Recebam nesse que é o maior show da Irecidia Televisão de Zambucana, o próximo convidado. Atenção, ouço, estou a ouvir que ele é aquele disco que Fred, este não é o melhor cantor da Zambésia, é o melhor rapper de Moz. Estou a ver comentários. Dizem que ele é o melhor rapper de Moz. Será? Vamos debater aqui através das nossas redes. Ok? Ele já vai entrar em cena. Vocês dizem que não, ele não é o melhor rapper de Zambeza. É melhor rapper de Moz. Oh, vamos ver. Agora presta atenção. Ah, será? Vamos ver aí. É melhor rapper de Moz. Ah, tudo bom. Vamos começar com o show, puto. Depois vamos sentar para conversar. Vais cantar muitas músicas. Hoje é quinta. É a tua primeira vez aqui no show do Fred. Vamos começar com o show? Tudo bem. Vamos começar com o show. Senhoras e senhores, aí está o famoso Brooklyn. Dizem que é, atenção, melhor rapper de Zambésia. Mas há quem diz que não. É melhor rapper de Moz. Vamos debater isso já já no show do Fred. DJ, solta o som na caixa. Da maneira que tu gostas de mim, eu gosto de como tu te preocupas comigo e de como te alegras a cada vez que te ligo. Eu não tô contigo porque gosto de ti, é porque eu gosto da maneira que te entregas para mim. Na cama, com calma, te entregas de corpo e alma. Me obedeces tanto a ti, parece que te apontei uma arma. Eu não tô contigo porque gosto de ti, é porque tu te esforças tanto para me ver a sorrir. E tudo que fazes por mim, tu fazes com amor. Por isso, para te ver feliz, eu dou de mim o melhor. Eu não tô contigo porque gosto de ti, desculpa. Olha, todo esse tempo eu fingi, desculpa, por fazer você cair nesse engano. Eu não gosto de ti, sou maluco, eu te amo. Te amo. Meu maluco, meu maluco, meu maluco. Oh, maluquia, da minha vida. Meu maluco, meu maluco, meu maluco. Oh, maluquia, da minha vida. Eu não tô contigo porque gosto de ti. Eu já disse que é por amor e eu não sei te mentir. Eu briguei com a minha família por causa de ti. E até hoje eu não me arrependi. Eu não tô contigo porque gosto de ti. Amor, vem cá, olha para mim. Presta atenção no que vou te dizer. Nunca te vou deixar, venha o que vier. Eu não tô contigo porque gosto de ti, é por saberes assassinar a tristeza em mim. Escuta aqui, eu já tentei te trair, não consigo. Só tu tens o que eu preciso, então não faz sentido. E eu não tô contigo só porque amo você, é que senti eu mesmo, não respiro como deve ser. Eu não sei o que é que se passa, só sei que é assim. Não só te quero, sua maluca, eu preciso de ti. Meu maluco, meu maluco, meu maluco. Oh, maluquia, da minha vida. Meu maluco, meu maluco, meu maluco. Oh, maluquia, da minha vida. Esta tarde,
o tão esperado convidado. Eu não estava a entender nada ontem. Estava todo mundo, olha, Fred Brooklyn, Brooklyn no show do Fred. Eu não estava a entender. A minha produção às vezes manda um alinhamento, sempre manda assim com antecedência, depois eu acabo me atrapalhando. Eu não estava a perceber. Agora já percebi porque é que vocês ontem estavam a fazer tanta pressão no meu show. Já está em estúdio, Brooklyn. Bem-vindo aqui ao show de Fred, meu. É Brooklyn. Na verdade, é Brooklyn, já ia te corrigindo. É, né? Brooklyn. Ah, Brooklyn. Yeah, Brooklyn. Ah, não Brooklyn. Yeah. Yeah, não. Ah, Brooklyn. Yeah. Bem-vindo aqui ao meu show, rapaz. Eu estou muito honrado por estar nesse programa. Eu okay. acompanho esse programa já há muito tempo. Então, de lá de longe, eu posso, mas quando é que eu vou para ali? Mas então... eu estava a falar aqui consigo, é off. Eu argumento, cometi um erro aqui, dizendo que não te conhecia. Yeah. Quando começou o show de Fred, foi um erro mesmo, mas nós já nos conhecemos há muito tempo. Claro, claro. Há um ano, há anos, há uns 3, 4. Há uns 3 anos. 3 anos atrás. Há uns 3 anos, já. Nós fizemos parte, tu fizeste parte de um projeto meu. Um projeto teu, a venda da música. A venda da música. Desta música que eu cantei há pouco, que é a minha maluca. E foste um dos raps, ou melhor, o único rap que mais vendeu na nossa plataforma. Right, thanks. Bom te ver, meu. Nice, nice, eu estou muito honrado. E eu sempre também quis te conhecer. Não, não, eu é que queria te conhecer. Mas se eu não estou errado, se você se recorda, eu disse ao teu agente na época, era o Hélio, não é? Ah, o Elton, o pensador. O pensador. Estava ali a dar um suporte. Na verdade, ele criou o grupo Os Manos. Okay. Então, a gente estava naquela conexão constante, que era muito nice. Okay. E estamos sempre, né? Para não colocar isso no passado. Okay. Então, sempre trabalhamos juntos, ele sempre deu um suporte, é aquela coisa. Bucle, fala-nos um pouco da sua pessoa, pai. Eu lhe conheço desde há tempos, mas de lá para cá nunca mais ouvi falar da sua pessoa. O que é feito de si? Estás no ativo? Vamos lá falar. Yeah, eu estou no ativo, mas tipo, trabalho muito mais com o que eu posso. Quando falo do que posso, estou a dizer que, como eu sou um artista que vive tipo em Quilimane, okay. O máximo que posso fazer é promover os trabalhos a nível de redes sociais. Okay. Então isso é o pai. Há muita limitação, aí estás a querer dizer? Isso é muito, é muito limitado, não dá para alcançar o maior número de pessoas, mas pelo a zona centro e norte, já me escuta muito, já me escuta muito. Tens um número considerável zona centro e norte? É que tem vezes que eu saio para norte para fazer alguns shows. Cenas assim. Então, muita gente escuta, mas conhece. Poucos veem, poucos me veem, poucos então, sabem como é. Há muita gente que conhece a tua música, mas não sabe quem canta. Então, é por isso que eu vi ali quando tu cantavas esta música. Como é que chama essa? Cantaste Minha Maluca. Minha Maluca. Muita gente diz, afinal, esse puto que canta. Eu tenho esta música, eu gosto desta música. Yeah. Portanto, aqui falavas de. Ok, tu trabalhas com o que tu tens, mano. Yeah. Querias até dar mais, mas é limitado a nível daquilo que é mídia, nível de divulgação. Vocês estão limitados. Não dá para fazer uma comparação. Não dá para fazer uma comparação. É muito fechado, sabes? Ok. Não dá para alcançar todas as pessoas a partir de Quilimane. Então okay. fica difícil. A coisa fica mais viável quando nós estamos aqui a fazer uma produção. Okay. Tipo, a nível do visivo. É, assim a coisa flui mais, exato. Voa mais, alcançamos mais pessoas. Então, exato. Por isso estou cá por um tempo indeterminado. Para poder trabalhar para ver a tua imagem. Posso dar mais, dar mais cara. Celeste agora é Maputo para começar agora a dar o pushing. Começar a trabalhar aqui que é a divulgação da sua imagem. E na pior coisa, Bucle, que as pessoas ouvirem uma música, curtirem a música, curtirem a vibe, gramarem a vibe, mas não sabem quem canta mesmo. Não sabem quem canta. É chato. Bem chato, bem chato. É muito off quando tu chegas numa província, estás a ver? Ok. Numa outra província. Assim, tipo aqui, Maputo. E passas assim despercebido, estás a ver? Se não conhece, eu sou bom, cara, meu! What the fuck? Tipo, é complicado. Yeah. Tipo, na minha província. Na zona centro-norte, você não passa despercebido. Sério? Não passo despercebido e. É cool, estás a ver? Então é estranho quando... Quando você vê uma província em que está a andar, as pessoas não falam nada. És mais um.
Espera, a tua província é nada. E pior que isso, é saber que alguns deles já escutam alguns trabalhos, estás a ver? Mas é o que eu dizia, há pessoas que ainda vão ficar loucas aqui quando cantar as outras músicas, porque eu quero acreditar que muita gente tem as tuas músicas, mas não sabe quem canta as tuas músicas. A maior dificuldade é a promoção, é isso? É a divulgação da imagem. Mas, em parte, não sou... Tipo, eu também preciso trabalhar, tipo, em videoclipes. Na verdade, não tenho muitos. Eu preciso de um suporte para investir mais, tá vendo? Espera, tu não tens assim um financiador? Tipo, um financiador direto. Mas como é que um rapper do seu calibre, considerado um dos melhores rappers da zona centro, zona norte, zona sul, segundo o que eu vi, não tem um sponsor? Às vezes eu penso que o pessoal, tem muita gente que pensa que tá tudo nice, eu quero assim, estás a ver? Há pessoas que não financiam, não por falta de vontade, mas... É tipo, tá nice o puto, tá cool. Acho que é assim que o puto quer, acho que ele tá bem assim, pá. Tipo, ou faz, ou ele não tá busy em correr mais do que isso que o gajo já faz, estás a ver? Pode ser uma cena assim, isso é uma, é uma ideia que eu tenho sobre o que podem se calhar pensar. Tá ok, vendo? É seu respeito para não patrocinar. A segunda vez que eu ouvi falar da sua pessoa e ainda não estava a puxar a imagem, foi quando trouxemos aqui um artista. Quem foi o artista que esteve cá no show de Fred? E ele intitulou-se o melhor rap de Climano. Levou muita porrada. Quem esteve cá? Levou muita porrada. E as pessoas começaram a reagir, não, esse não é o melhor rap. O melhor rap é o Bucle. E eu depois acabei vendo nos comentários, acabei pedindo a minha produção para baixar o Bucle, a tua imagem. Okay. Foi quando eu reconheci, não, eu conheço esse rapaz. Tu tens esse título de melhor rapper da zona centro-norte? Este é o título que tu ostentas? Eu particularmente, é pesado, estás a ver? É pesado tu aparecer por aí. Pesado porquê, pô? Não, sabes... Eu apareço, olha lá só para o seguinte fato, tu estás aqui a ouvir dizer que eu sou o melhor, coisa assim. Centro-Norte dizem que você é o melhor, é o melhor rapper. Não, existem outros rappers, irmão, ver, nunca se sabe. Estão falando de você. O people considera assim, né? Okay. E você as, as opiniões divergem. Eu acho que sou bom, sou muito bom, entendo que sou muito bom, mas afirmar, não é você que está a afirmar, as pessoas dizem. Não, se o people diz. Não, se o pessoal da zona centro. Se o people diz. Diz que você é o melhor rapper da zona centro-norte. Se o people diz, eu sou. Posso aceitar. Né? Humildemente. Humildemente. Para de ser humilde. Então vamos fazer o seguinte. Antes, eu sei que vais ter a música dia 14, hein? Vem cá. Vamos deixar de ser humilde. Eu não gosto de humildes aqui no show de frente. Aqui tem que ser arrogância. Arrogância, mais nível. Vamos fazer o seguinte: hoje você vem estrear uma grande música que é para o dia 14 de fevereiro. Qual é o título? Chama-se 14 de fevereiro. 14 mesmo. De fevereiro. Vai estrear daqui a pouco o Bucle Música 14 de fevereiro e logo a estreia vai estar disponível em todos os blocos. Mas vamos fazer o seguinte: atenção, não é para estrearmos já. Ok. O povo da Zona Centro-Norte diz que ele. E eu quero pedir a malta da Zona Centro-Norte: confirmam vocês esta informação que ele. Amara Gabriel Flames, é isso que estou a falar, você não entra. Fica à vontade, eu não posso fazer tem nada um puto, para te impedir de desculpa falar. Desculpa lá aí, um puto. Já ouvi também ele dizer que é o melhor rapper. Não, estou aqui a ser... Desculpa, eu falo assim, machagana, mulato, preto. Um puto mulato de Nampula que tem um totó. Como é que chama aí? Já vi um puto, um rapista também, lá de Nampula, um mulato aí, canta de um totó. É um big bro. É Ari The King. Ah, é teu brother? Eu já fiz, eu participei no último álbum dele, Ari The King. Ari The King, quem mais que eu conheço daquela banda? Rapistas? Tem muitos rappers bons. Gabriel Flames. Gabriel Flames, já falei. Ari The King. Rei Bravo. Rei Bravo, Bravo é mal. Tem The B-Town, tem Joe Savara, tem... Jick Rock. Posso excluir desta lista o Rei Bravo. Da lista que. Mas vocês também não me deixam falar besteiras, hein? Ajudem-me lá, hein? Tifred, não é Zona Norte e Centro. Sul também. Emílio Zimba, nós de Zambésia confirmamos.
Ele é melhor de Moçambique. E Bukle é perigoso. É melhor. Bukle, melhor rapper. São comentários, velho. Vamos lá, Bukle. Vamos ler. É o povo a falar aqui. Cuidado com o povo. O povo não mente. Vamos ver o que é que dizem em redes sociais. Nós aqui na Zambeza confirmamos que ele é o melhor rapper. É um dos melhores rappers. Diga ele cantar poeira na vista, nas vistas. Para já cantou. Ele é o cara, só é muito humilde. Ah! Ele e o Rei Bravo são os bestes. Fred Bukle é o melhor rap da zona centro e norte, inclusive ao sul. Tá bom, se você tá falando, vou fazer como? Eu sou intermediário, senhor. Antônio Melhor, muito mal. Papá, este jovem é muito bom. Best rap da zona centro. Mas cuidado, temos duas caras aqui no sul, né? A briga já começou, calma aí. Bukle é o cara, penso para escutar as músicas dele. É o melhor rapper, só que não aparece muito. Ah, ok. E a Fred, esse é muito melhor que tantos... Malta, melhor que Cadabra MC é o Zimba. Canta Maranza um pouco só. Não conheço as suas músicas, algumas, não é? Bukle entrega, você é o melhor irmão, ok? Booker e Rei Bravo são os melhores de nós. É melhor até duas caras. Fred, você ainda não viu nada. Você já toma bandeira em centro-norte. Camelai, não estou... Ei, centro e norte já está me atacando aqui. Centro e norte já está me arrebentando aqui. Ei, deixa na Daigo Boy fora desse bagulho. Deixa meu nigga Daigo Boy fora desse bagulho. Vocês gostam de confusão. Deixa meu nigga Daigo fora desse barulho. Daigo não entra nesse barulho. Estamos a falar zona centro e norte. Não metemos sul. Ele é muito mal no centro, norte e ainda aí no sul. Temos vários cá na zona centro, na beira temos Joe Savara, ok? Tem o Ray Breaker do Chimoyo, também é bom. É muito bom. É muito bom? Não é só bom, é muito bom. Yeah. Então o que eu te faço com os raps lá, não aparece? Canta muito, canta para vocês sentirem que ele é bom. Tá bem, puto? Eu já percebi que lutar com aqueles comentários não consigo. Já vi que tá isso, é só chuva de elogio, é raro. Chuva de elogios, bom rap, respeito. Confirmo, o gajo é bom, tenho músicas dele. O gajo é mau, diz pra ele cantar Comer o Meu Dinheiro. Bukle melhor depois de Rei Bravo. Bukle the best man. Fred só não tem patrocínio. Ok, não posso afirmar nada, mas chocoladinho puro. Não é de que mano? Porque, mas empresário, um dos maiores empresários lá da cultura. Yeah, mas ele tem uns artistas dele. Estou perguntando por que você não entra. Hã? Tá vendo? Não, tipo, é assim. Tu sabes, cada tipo, isso é uma coisa, tem que ser espontânea, tipo, espera, mas não é uma coisa discutível. Tu tens uma relação com o Dinho Puro, que é um dos maiores empresários lá da cultura. Uma relação mais ou menos tranquila, okay. Business. Mas ele não tem patrocínio, ele não costuma ter apoio? Não. Está a ver, Dinho Puro. Talento aqui. Talento. Dinho Puro é meu amigo, grande empresário. O Dinho Puro é empresário da Ritz Check e do como é que chama aquele puto ali? Não, o outro, o Eka. E já são muitos artistas, meu, talvez seja mais ter mais um. Não, você é bom, é talentoso. Em vez de você gastar taco com gambeta, Dinho Puro, em vez de você gastar taco com gambeta, fazer vídeos bonitos com gambeta, arranjar produtores bons com gambeta, tá aqui, Bukle! Vamos gastar dinheiro com Bukle! É o único empresário da cultura em Quilimane é Dinho Puro. O patrocinador, o empresário de gambeta, está a gastar taco com gambeta, deixar talento, Dinho Puro. Que é isso, meu Dinho Puro, hein? Hein? Tá, é? Tá a gastar dinheiro, gastar vídeos. Você só tem um vídeo. Gambeta, mano, já tem mais 6 vídeos. É normal, cada um é cada um. Não, não pode. Já tô a ter uma ideia de como os bifes aparecem. Ó, Dinho Puro, faz favor, meu. Temos aqui o Bukle. Quilimane não tem patrocínio, só tem um vídeo. Um jovem talentoso como esse, só tem um vídeo. Um gambeta que arrebentou um bairro todo, já tem 6 vídeos com Sierra Boy. E com Sierra Boy, Sierra Boy não compra, paga 50. Tem featuring com o Itis.
Vamos lá ouvir. Vamos brincar? Tranquilo. Vamos ouvir o melhor da zona centro e norte. Pô! Só na caixa. Enzo Music. Sobrevidades. Na disco, do meu lado esquerdo tem uns olhos que não param de me olhar, então despisco, e a dona fica com todos os dentes fora, convido-lhe para dançar, aceita sem demora. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, baby, eu nunca tinha visto alguém dançando bem como tu. Não aguentei, viajei, qual é o teu nome, como faço para estás no meu way? Respondeu, meu nome é Estrela, e logo eu, faz sentido, és bela, pra levá-la ao quarto, ela só queria taco, e eu tinha notas faltas no bolso do meu casaco. As primeiras foram verdadeiras, eram isca. Ela já mordeu, quem não arrisca não petisca. Levei a gostosa lá para fora e no frio o xambau queria bater naquela hora. Poeira nas vistas. Poeira nas vistas. Poeira nas vistas. Poeira nas vistas. Ela disse que sem guita não posso. Saquei as notas falsas que eu tinha no bolso. Recebeu, conferiu, olhou para mim e sorriu. Não demorou, logo agarrou-me a mão e parou uma esquina, puxou-me, encostou-me na parede e beijou-me. Ela baixou, baixou as minhas calças e broxou-me. Ai, fiquei ativo. E no bolso de trás é onde eu guardava o preservativo, mas ali era como se eu guardasse longe demais. Levantei o vestido e a lingerie baixei. Moedas lancei e ela o apanha, banana sem casca lhe enfiei. Poeira nas vistas. Poeira nas vistas. Poeira nas vistas. Poeira nas vistas. Tu és tão gostoso, estás-me a deixar louca. Eu disse assim, tu também és, mas cala a boca. É no teu lago 5, o meu peixe deu um mergulho. Mas please deixa-lhe nadar sem ouvir barulho. E depois de tudo, saquei o dick. Subi as minhas calças e fechei o zip. E falei na cara da babe que as notas que eu te dei são todas falsas e são hustling, te matriquei. E ela só disse assim, ok, eu aceito perder. Mas saiba que o que eu dei para ti é vírus verdadeiro, podes crer. Ai, ai, bandida, bandida, bandida. Poeira nas vistas. Não. Poeira nas vistas. Poeira nas vistas. Você não paga, baby. Você não poeira paga, nas vistas. Edson Music. Só novidades. Isso, meu porra, meu. Desculpa, mas pensei por ter mal, hein? Estou começando a mudar de ideia. Você é mal! Ó, Dinho Puro! Eu não estou a entender. Que é barulho? Você tem barulho com Dinho Puro? Não é possível. O Dinho Puro é caçador de talentos, sabe, não é? Eu acho que ele tem uma boa visão. Não estou a entender como é que você é de Climane e não está a ter essa visibilidade com este talento, meu. Como é que a tua música não está a tocar, meu? Por que que as tuas coisas não estão a acontecer, meu? O que é que passa, pai? Vamos falar agora. Desabafa se for para desabafar. Na verdade, eu não entendo. Calma aí. Se eu soubesse por que não, acho que eu teria resolvido, tá a ver? Tá, mas você não está a perceber por que que esse talento não, todo que você mas, tem? Já, estávamos a falar de promoção. Ok. Estamos a falar de investir na carreira. Tu sabes que isso é um investimento. Música e investimento. O artista, ele só tem a função de gravar, pensar. Yeah. Não yeah. Tem. O artista não tem. Yeah, por acaso pra... existem artistas que têm a capacidade, né, de gerir as suas carreiras à conta própria. À conta própria. Yeah, mas esse, muitos já... desses. Muitos mas esse, deles. Mas pera, artistas estão a começar assim carreira como você? Não. Assim fica difícil. Fica difícil. Mas eu não estou exatamente a começar, mas é. Isso não é muito diferente de começar por causa da minha localização, estás okay, a perceber? Ok. Sim. Estás a ver? Tipo, o que a gente consegue ganhar, tipo, a nível de shows, nunca é suficiente para... Para poder fazer... Yeah, e para alguém que vive da música e exato. Tem mais coisas para custear, estás a ver? Então fica complicado. Tipo, na verdade,
é preciso de algum suporte significativo para fazer as coisas acontecer. Você precisa de suporte? Precisas de um apoio financeiro. Claro, Porque tu tens um talento, mas agora só falta o taco. O talento está aqui. Está aqui. Falta o boost. O boost. O boost precisa de taco e... Ok. É uma coisa que funciona assim, não tem outro jeito. Mas tipo... é assim, mas aqui tudo é negócio, pai. Aqui é negócio. Vamos ouvir mais um tema teu? Bora, pá. Hoje é teu dia, Michel Freire. Daqui a pouco vamos rolar. Vamos lá, vamos. É a primeira vez aqui, então vamos dar essa oportunidade de você brilhar. Eu não tenho dinheiro para lhe dar, mas temos aqui o espaço de antena para lhe oferecer. E você angariar. Eu só posso agradecer, agradeço muito, Exato. Olha, isso é uma montra. Você agora está a angariar patrocinadores. A tua missão aqui é angariar patrocinadores. É convencê-los. Aproveita essa plataforma. É convencê-los ao patrocinador que está aí, o empresário que está aí a ver o show de Fred, que eu valo a pena. Se você investir em mim, você vai ter o retorno. Exato. Vamos a isso? Vamos. Bora! Solta! Wigaterix. Maranzas, maranzas, OMs, maranzas. A avó Alvira diz que não entendeu bem a letra. Maranzas, me desgostou de como ela foi rapada. Maranzas, maranzas, hoje em dia são maranzas. O Spockly, eis do planeta. Maranzas, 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 maranzas. Não cabo do bolso, maranzas. Não cabo do bolso, maranzas. Maranzas, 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 maranzas. Hoje em dia são maranzas. O assunto no país do panza. Tô no Chile, nigga, cheguei. Suega assassino, matei. Numa mesa, pousei. Uma preta, mandei. Full de maranzas do meu way. Só vi sorrisos quando olhei. Não é love, disso já sei. E o que elas querem também sei. Money, money, querem me tirar o que me tirou de Kill Money. Mano, eu tô aqui por causa de falta de money. Daqui money não sai, só tem que entrar money. Money, do jeito que me segue até parece que ouviram que eu sou filho de um deputado, nigga. Eu até fiquei assustado, nigga. Me chamaram de amor no primeiro dia, nigga. Quando essas maranzas estão na via. É pra ter muito bom, só que esvazia. Tem mulatas que de negras tem magia. Dia a dia, marido já deixa a família passar fome. Tem muita maranza dominar homens, sim. Tem muita maranza em bares que depois de uma transa tem lares que afundam. Porque elas chupam como as donas nunca chupam. Até cudão, acudão, acudão. Essa confusão. Há muita maranza da cabo de muita relação. É assim como elas são. Poderosas, gostosas, apetitosas, formosas, charmosas, escandalosas, viciosas, venenosas, corajosas. São todas perigosas. Maranzas, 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 maranzas. Não cabo do bolso, maranzas. Não cabo do bolso, maranzas. Maranzas, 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 maranzas. Hoje em dia são maranzas. O assunto no país do panza. Maranzas, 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 maranzas. Não cabo do bolso, maranzas. Não cabo do bolso, maranzas. Maranzas, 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 maranzas. Hoje em dia são maranzas. O assunto no país do panza. Vem com todos os molhos. Pegou minha mão e me olhou nos olhos. Toma lá no canto que pisca tanto. Até que eu já tava achando que era zarolho, meu nigga. Outra só mandou um bilhete com número. Tenho certeza que é do Mpesa. Maranza preta, full beleza. Essa viu, mas deixei do meu alteza. Bebo uma taça de vinho, olha pra mim e daí lambe lábios. Nunca me viu, me beija na boca e falou pra mim, nigga, love you. Tipo, não é de Moçambique, Corpo parece de Nick, Mas uma órfã de sentimentos amorosos e uma dama frita, Se esfaiou bonito, não importa. Maranzas só querem tuas notas. Papo reto, papo reto, papo reto. Evita contar anedotas, elas querem money só. Elas tão pouco se lixando, sei que fuck Johnny Boy. Esse animal tá bem bom, porque sabem que vais voltar a procurá-la, bro. Hoje no país do panza, todo mundo agora tá falando de maranza. E tem muita maranza, assumi que é maranza. Até tá parecendo que é correto ser maranza, meu nigga. Esse papo tá ficando sério. Elas vão acabar construindo império. Elas estão a propagar o adultério. Elas são poderosas e tem mistério. Maranzas, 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 maranzas. Não cabo do bolso, maranzas. Não cabo do bolso, maranzas. Maranzas, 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 maranzas. Hoje em dia são maranzas. O assunto no país do panza. Maranzas, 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 maranzas. Não cabo do bolso, maranzas. Não cabo do bolso, maranzas. Maranzas, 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 maranzas. Hoje em dia são maranzas. O assunto no país do panza. Meu, segura, sente-se aí, pouco. Vai cantar, vai estrear nova música. Daqui a pouco ele vai. Atenção, o show do Fred hoje é homenagem a Quilimane. Quilimane, top de empresários de Quilimane. Não me envergonha, empresários de Quilimane. Quilimane, Quilimane, tem lá uma desconto? Não, é Chimoio. Ok. Oh, Dinho Puro. Dinho Puro. Dinho Puro.
Pocle, meu. Como, meu? Puta, pena que eu já não sou... Eu só estou a agenciar um ano com artista. Meu, já não tenho uma lébola assim, mas, meu, vou-te falar sério. Se eu tivesse tempo, eu te recrutava para a minha agência, meu. Só não tenho time. Não é possível que temos um jovem talentoso em Quilimane que está escondido, que está ofuscado, que está apagado, entre aspas, o mundo não está a lhe ouvir. Uma brincadeira de mau gosto, meu, é? Vamos ao tema e logo após voltamos para o tema de estreia. Yeah, exato. DJ solta. Ao trabalho. Buckley. Ao trabalho. Sou de Quilimane e ela é de Maputo. Conhecemos-nos na beira, colegas de instituto. Foi numa brincadeira que ela disse te curto. Veio com boa bagageira, levou bom produto. Curto era o tempo que teríamos juntos. Eu estava olhando para os 6 meses, tipo 6 minutos. Eu teria que voltar para Zibis e ela para Maputo, justo no momento em que o nosso amor era absoluto. Não, não pode ser. Baby, eu vou contigo. Eu não sei como vai ser, mas eu vou contigo. De ti eu não quero ficar distante, porque não estou nem um pouquinho preparado para sofrer bastante. O que realmente me mataria de dor seria viver no luxo e distante do teu amor. E o que eu acho melhor é viver por baixo da ponte, mas longe de ficar longe do teu sabor. Por isso eu vou contigo para Maputo. Vou contigo para Maputo. Por isso eu vou contigo para Maputo. Não me olha assim, tu sabes que por ti eu faço tudo. Por isso eu vou contigo para Maputo. Vou contigo para Maputo. Por isso eu vou contigo para Maputo. Não me olha assim, tu sabes que por ti eu faço tudo. Chegamos à capital do país. O pai dela veio recebê-la todo feliz. Logo a miúda apresentou-me. Ele é o Boclo, meu homem. Ele é Chico, meu pai. Mas não gostei como ela olhou-me. 5 minutos depois eles foram-se embora. Parei na junta sem saber por onde começar a minha história. Perguntei para uma senhora onde é que fica a Pandora. Nem porque tinha alguém lá. Era só loucura, eu caí fora. Saí para a rua andando a pé, me sentindo noutro mundo. My family me viu, reconheceu-me, sou sortudo. Perguntou, bom, você é aqui? Eu disse, a história é longa. Vamos lá para tua casa, a gente sente, eu conto toda a broda. Era mesmo para ganhar uma refeição, porque na verdade eu estava com uma fome de leão. Poucos minutos depois, vi mensagem da madame perguntando onde é que eu estou para poder localizar-me. Eu, fica descansada, mami, estou em Laulan, na casa do MFM, um irmão lá de Climan. Contei tudo para o M, ele disse, no problem, podes cá ficar o tempo que quiseres, mami. Hoje eu tô contigo em Maputo. Tô contigo em Maputo. Hoje eu tô contigo em Maputo. Te disse muito bem que por ti faz tudo. Hoje eu tô contigo em Maputo. Tô contigo em Maputo. Hoje eu tô contigo em Maputo. Te disse muito bem que por ti faz tudo. 12 meses passaram-se, conheci a cidade toda. Conheci ginásios, estúdios, gente famosa. Eu tô ainda com o M na terra de Marrebenta. Ambos vivemos da arte, a música é o que nos sustenta, amor. Já me levaste à costa do sol, catembe e bacaneta. E lá em Marraquém, no place da tua avó Julieta, onde vocês me viajaram muito com Xangane. Com vocês que eu aprendi a comer nhangane e cacana. Já agora eu te convido, madame, para um passeio lá na minha terra natal. Climano, tenho a certeza que vais adorar. Sinto que os teus pais vão correr o risco de te ouvir dizer que não queres voltar. Vai saborear, matar com o maduco do marigo e meu godo. Mucapata, zambesiana, todo aí na mão. Vamos passear na marginal. E aos domingos, praia de Zalala, tem sido muito legal. Quinta e sexta, tem Casa Blanca, karaoke. E mais cenas nice, venha com tu nigga boy. Quilimane, Quilimane, my paradise. Venha comigo pra Quilimane, minha futura wife. Quilimane, Quilimane, my paradise. Venha comigo pra Quilimane, minha futura wife. Quilimane, Quilimane, my paradise. Venha comigo pra Quilimane, minha futura wife. Quilimane, Quilimane, my bride.
nem lhe mãe, nem minha futura mãe. Esta é uma homenagem à tua cidade, não é? Sensei, Kilimani. É uma música... Sensei. É uma música que, posso dizer, intercultural, né? Ok. Que, falo da Beira, falo de Kilimani, falo de Maputo. Nice, parabéns, sabes, foi um prazer assim. Receber aqui no nosso show. Atualizei, estamos a pedir o Empeza, só estão a pedir tanto o teu Empeza. Então, posso disponibilizar, este é o contato. Yeah. Este é para shows. Tem um Empeza. Você sabe o que? Estão a fazer muito bom. Estão a pedir Empeza dele. Depois quero ver o que vocês vão fazer. Estão a pedir Empeza. Está aí o contato para shows. O mesmo tem Empeza. Já que estão aí. Está aí. É só ter o Empeza dele. Está aqui o Empeza. Já está. Já disponibilizamos. Vamos falar agora da música nova. É fresquinha. Yeah. É uma música para o Dia dos Namorados, 14 de Fevereiro. Fala-nos um pouco desse tema novo. Eu não diria para o dia. É uma música de amor. É uma música que eu fiz por causa das situações que repetidamente acontecem quando chega essa véspera, né? Ok. Dia dos namorados é um dia para celebrar o amor. Ok. O amor e amor. Então, mas na nossa realidade acontecem diversos acidentes. Ok. Muita coisa. Existem casais que chegam a se separar. Claro, claro. Outros comemoram da melhor maneira, outros têm essa sorte e os outros não. Então, essa música... Sim, há pessoas que já dia 12 estão a antecipar que já acabou. Eu conheço casais que no dia 14 descobre-se... Sim, outros relacionamentos, outros problemas. É um dia de amor problemático, mas que é um dia, acaba sendo um dia problemático também. Não, de alguma dia 14 é dia de smoke. É um lado de amor que tem também um lado problemático. Não, mano, eu acho que dia 14 é um dia muito problemático. Não, mas não se pode olhar só dessa maneira, porque existem pessoas que conseguem celebrar o amor da melhor maneira e sem problemas, né? Ok. Não dá para generalizar. Sócias. Desculpa, é um grupo que eu estou tentando falar desse assunto, sócias e sócias. Sócias, já ouvi falar desse grupo, sócias e sócias? Yeah, por acaso ouvi por aí, mas não, tipo, não de forma muito. Yeah. É um muito grupo profunda, aí que está a criar vucu-vucu nas redes sociais. Já nem imagino dia 14 como é que vai ser esse grupo, sócias e sócios. Talvez. Vai estar quente. Talvez tanta gente vai ver revelações que não desejava. Eu acho que o dia 14 é todos os dias. Eu quero dizer uma coisa, é particular. O dia 14 também não tem muito sentido, não me diz muita coisa. Porque, não sei, porque é que as pessoas, quando chega dia 14, ficam sem espíritos maus. Dia 14 é todos os dias, pá. Hã? Kelvin. Olha, o Kelvin vai estar aqui para a semana. Estás com músicas novas, não é? Quantas músicas novas? Vamos ter o Kelvin aqui, um cantor também espetacular. 14 de fevereiro é todos os dias, pá. Hã? Vocês não podem... Eu já não sei. Ei, epa, essa pessoa tem pena de um amigo Lloyd. Dia 14. Ah, não, já tem nova mula. Esqueci que ele já está com nova mula. Eu só não sei como é que vai ser a Bíblia. A Bíblia provavelmente também está. Já tem novo parceiro, não sei. Um abraço ao Lloyd. Portanto, esta música, meu, é uma música que você retrata basicamente aquilo que acontece no Dia dos Namorados. E ela recebe muitos presentes, sabe? O que acontece na maior parte das vezes. A maior parte das vezes. É, não, mas tu retratas o que acontece a maior parte das vezes. Meu, parabéns. Grande som, meu. Obrigadão, obrigadão. Parabéns, rapaz. Grande a música. Portanto, a partir das 20 horas, vocês podem já ter a música. Yeah. Sério? Sério. Vamos ver um vídeo teu. Vamos ver um vídeo do Bloco. Vamos estrear também. Estamos a caminho do dia 14. Vamos estrear também daqui a pouco o vídeo do Mark Eccles. Mas para já vamos ver o único vídeo que tens. Yeah. Vamos ver? Yeah. Solta na tela. Mas ainda tava com cara. Wigatérix. A imagem do teu rosto não me inspira sem. Quando tu não estás, eu não respiro bem. Mulheres no meu pé têm mais de 100. Mas eu não quero mais ninguém.
Ei. O coração não quer saber e a mente só repete que tu és a tal mulher que eu tenho que levá-la e no dedo pôr o anel. Tua boca não é colmeia de onde vem todo esse mel. Ei, vamos dar uma volta lá na minha zona. Tem muita vizinha louca que me telefona. Vamos dar uma volta lá na minha zona. Só para elas saberem que esse preto tem dona. Ei. Eu já tive várias mulheres, mas como tu, não. Olha para a lua, eu vou te levar para lá. Ainda que eu quisesse arrancar-te da minha memória, eu não poderia ir contigo, vou fazer história. Tu és mais do que tudo, oh baby. Nunca duvides disso. Tu és o meu amor. Nunca duvides disso. Tu és o meu amor. Baby, o primeiro beijo que eu te dei, o que despertou em mim nunca esperei. Um sentimento cujo nome eu não sei, mas no começo confesso que com medo fiquei. Mas vi que nele também tem amor. Eu não quero mais parar de sentir esse sabor. Então nunca mais saia da minha vida, por favor. Sei que sem você não aguento, sem você respiro dor. Não me deixes sozinho, sou seco, te preciso para me guiar no caminho. Sou seco, só tu dás para o meu coraçãozinho. Não nego que eu sou teu escravinho. Yeah. Yeah. Eu já tive várias mulheres, mas como tu, não. Olha para a lua, eu vou te levar para lá. Ainda que eu quisesse arrancar-te da minha memória, eu não poderia ir contigo, vou fazer história. Tu és mais do que tudo, oh baby. Nunca duvides disso. Tu és o meu amor. Nunca duvides disso. Tu és o meu amor. Musicaisambiciaras.com, o encontro de gerações. Nós temos cantores, cantores, menores. Só que temos problemas e patrocínio na Zambia.